Olá, meus amadinhos de Sagitário, tudo bem com vocês? Eu sou Helena Gonçalves, terapeuta quântica, e eu tô aqui hoje para uma leitura para vocês, para o amor, Sagitário. Lembrando sempre que é uma leitura intuitiva, tá? Então, pega somente aquilo que serve para você, e o que não serve você, solta para o universo. Bom, enquanto eu vou embaralhando aqui o tarô, para a gente pegar uma cartinha aqui, para a gente ver qual que é a energia dessa leitura. Eu vou falar um pouquinho sobre o meu trabalho de apometria quântica para quem é novo aqui no meu canal. Então, se você sente que a sua vida está estagnada, sente que seus caminhos estão fechados, dificuldade na sua vida amorosa, profissional, financeira, a apometria ela pode te ajudar. Porque através da apometria, eu vou abrir o seu campo, eu vou identificar quais são as energias que estão ali bloqueando a sua vida. E será feito toda uma limpeza e um encaminhamento das energias que precisam ser encaminhadas. E o que que são essas energias? São energias que podem estar sendo produzidas pelo seu próprio campo mental, pelo seu emocional, pelas crenças limitantes que você traz, pelo seu sistema familiar, né? De repente você está aí em energias que não são só suas, né? Mas de pai, de mãe, de todo um sistema familiar também. Pragas, né? Maldições familiares e também energias externas, né? Onde entram essas maldições também, que é magia, obsessores, inveja, né? De repente tem implantes negativos no seu corpo astral. Então, são energias que são demandadas, né? Energias que vêm do externo também. Então, a mesa, né? A apometria que eu realizo através da mesa quântica, ela pode te ajudar nessas liberações, né? Porque aí seus caminhos vão se abrindo e aquela energia que estava atuando ali, impedindo que você realizasse, né, as coisas na sua vida, né, conquistasse aquilo que você deseja, elas começam a sair. E aí os seus caminhos começam a ficar livre para que as coisas comecem a acontecer sem tanto esforço, né? Sem tanta dificuldade. E as coisas começam a ser mais leve. Então você faz e as coisas acontecem, começam a se realizarem, a se concretizarem. E quando tem energias ali bloqueando, o que acontece? Por mais que você faça, as coisas não vão, né? Nada flui. Entra em relacionamentos abusivos, desastrosos, tóxicos, né? Relacionamentos onde você se sente traída, se sente abandonada, sentimentos de rejeição. Às vezes no financeiro, por mais que você trabalhe, você não vê a cor do dinheiro, sempre está acontecendo alguma coisa, quebra carro, quebra geladeira, queima geladeira, queima micro-ondas, sabe? Parece que, meu, parece que você não tem sossego na vida. Então, pode ter energias aí que estão interferindo na sua vida, tá? Me chama ali no WhatsApp, tem um link aqui na descrição para o meu WhatsApp, me chama lá, fala que você é inscrita do canal. E para você que é inscrita do canal, tem um desconto super especial para você, tá? É um valor acessível, dá para todo mundo fazer. E para você que ainda é inscrita no meu canal, não, se inscreve antes, tá? Tem um desconto muito especial, tá bom? Me chama lá que eu passo para você, eu vou enviar o áudio explicando sobre a apometria e o valor certinho, tá? Dá para fazer no Pix, dá para fazer no cartão. Então, se movimente. De repente você chegou nesse vídeo, não foi por causa da leitura, foi o seu mentor, foi o seu guardião que trouxe você até aqui para que você, olha, vira uma chavinha aí, nossa, eu acho que eu vou fazer esse trabalho de apometria, porque quem sabe esse trabalho pode me ajudar. Então, presta atenção se não é o seu mentor, o seu guardião que te trouxe até aqui. Talvez essa leitura não faça nem tanto sentido para você, mas o trabalho que você vai fazer é que vai mudar a sua vida, tá bom? Então vamos lá, Sagitário. Vamos pegar aqui uma cartinha para a energia de Sagitário para o amor, né? O que que Sagitário tá passando? Qual que é a energia de Sagitário? Energias, o quê? Vidas passadas, Sagitário. Aqui a espiritualidade está me dizendo, Sagitário, que tem algumas questões que você está passando na sua vida, principalmente na sua vida amorosa, sentimental, que algumas consequências de vidas passadas que você traz, tá? Isso, o que que significa? Tá, e aí? Eu vou parar minha vida nunca vai dar certo.
Porque eu trago questões de vidas passadas, e aí, né? Como lidar com isso? Aqui a espiritualidade está dizendo o seguinte: são questões que você está passando. Provavelmente você vem de um padrão repetitivo de relacionamentos na sua vida, que não é só dessa vida. Só que ainda está acontecendo nessa vida porque existe um padrão a ser mudado. E eu acho que aqui eles estão me falando, né? Não é eu acho, eles estão me mostrando que é você está nesse momento de virada de chave, que vai mudar um padrão que você vem repetindo, ó, não é de agora, tá? Para que você saia de uma energia aí que estava fazendo você viver os mesmos tipos de relacionamentos que você vinha vivendo. Mas vamos pegar o tarô aqui. Então, acho que está passando por um momento de transformação, Sagitário, de quebra de padrões, tá? De relacionamento. Poxa, pulou aqui uma. Rei de Copas. Sagitário. O que que a espiritualidade tem a dizer para Sagitário, para a vida amorosa de Sagitário? A estrela. Vidas passadas sendo resolvidas, Sagitário. Dois de paus. E sete de espadas. Aqui a espiritualidade está trazendo para você, Sagitário, uma nova fase amorosa na sua vida. Tem uma energia que está chegando para você, se já não está na sua vida. Aqui me fala de um sentimento, de um amor, né? Provavelmente uma pessoa que entra nos seus caminhos, que é também uma pessoa. Estou mostrando que essa mensagem de vidas passadas também está relacionada com essa pessoa aqui na sua vida. Porém, essa pessoa que entra na sua vida agora é alguém que você já se conectou no passado, e o passado que eles estão me mostrando agora não é dessa vida, tá? E é um amor de alma. Entra alguém na sua energia trazendo esse amor. É uma conexão muito profunda que você vai ter com essa pessoa. E é um sentimento, aqui fala de um sentimento, onde você vai se sentir segura, com o amor dessa pessoa. É um amor que vem para te. Eu não falo completar, porque Sagitário já está passando por vários processos, né? E você já está entendendo que ninguém vai completar você, né, Sagitário? Ninguém vai te completar. É você com você mesmo. Porém, essa energia chega na sua vida para acrescentar, para transbordar, para expandir. E aqui vem o amor que você manifesta. A energia da estrela aqui, olha, fala dessa manifestação de algo que ainda está no espiritual, mas que começa a se manifestar. Então, para algumas pessoas, talvez essa pessoa já esteja na sua energia, ou já, você já esteja, talvez, numa dinâmica com essa pessoa, mas eu sinto que para algumas pessoas, não, essa pessoa ainda vai aparecer na sua vida, tá? Talvez esse momento da sua vida você ainda está lidando com algumas questões do seu passado, resolvendo alguns débitos aí emocionais. Eu sinto que tem alguns sagitarianos que pode estar numa dinâmica de relacionamento aí que não é essa dinâmica ainda, tá? Mas é uma dinâmica onde você é como se fosse uma oportunidade de você realmente fechar um ciclo emocional, de dor, de padrões repetitivos, para que você se abra para uma nova possibilidade, né? Para essa nova possibilidade aqui que a espiritualidade vai trazer para você. Tá? Tem uma questão aqui de algum apego, né? Tem apegos aqui que você precisa lidar neste momento para que você siga, para que você agora finalmente você vá. Né? O dois de paus ele fala assim, olha, eu tô aqui, né? Eu sei o que eu quero para minha vida, eu sei o que eu desejo realizar. Porém, eu ainda tenho algumas coisas aqui que ainda me seguram, que eu estou resolvendo. E aqui eles estão falando dessas pendências emocionais do passado, que você ainda está resolvendo na sua vida, né? Padrões de pensamentos, padrões mentais, padrões emocionais,
para que você realmente tenha a energia para realmente se tornar esse campo magnético atrativo, né? Para que esse campo realmente se funda com essa pessoa, né? Para que você realmente manifeste esse amor na sua vida. Mas eu sinto que para algumas pessoas, né? Esse amor já está na sua vida, né? Porque a primeira carta que saiu foi essa. Mas talvez a dinâmica ainda ela não esteja totalmente 100%, porque tem algumas crenças aqui de Sagitário sendo trabalhadas, né, Sagitário? Você ainda está lidando com algumas crenças, alguns medos que você tem, e aqui eles falam medo de abandono, medo de traição, algumas inseguranças que você traz do seu passado. Página de ouros. O que mais? Três de copas. E rei de paus. Que mais? Mais uma, só para clarificar isso aqui. Página de espadas. Só mais uma para clarear antes de eu falar para vocês. Calma aí, que apareceu um negócio aqui, eu preciso ter certeza. Olha, o que eles estão falando aqui? Tem uma dinâmica. Que eu vejo uma transformação de uma energia aqui na vida de vocês, tá? Tem algo que chega para vocês, eu sinto que tem uma paixão aqui que é avassaladora, né? Tem uma energia de paixão aqui. E eu sinto que tem alguém na sua energia que trouxe essa nova energia aqui para você, Sagitário, de paixão, de você se sentir viva novamente. Porém, essa pessoa que talvez apareceu na sua vida, que você já está lidando, é uma pessoa que, assim. Como é que eu posso dizer? Talvez seja uma pessoa que, assim, é muito namorador, é muito. Tem um ego aí muito inflado, sabe? É uma pessoa que gosta de ser holofote, que gosta de ser vista e gosta de flertar muito, tá? Tô sentindo essa energia de flerte aqui, de conquista. É um homem que gosta de conquistar várias mulheres. E eu vejo aqui essa. Talvez você lidando com uma pessoa assim na sua vida. Só deixa eu clarificar aqui. Mas tem uma mudança aqui, Sagitário. Essa pessoa que você provavelmente tá lidando aí é uma pessoa assim, sabe? Não é uma pessoa que fica com uma pessoa só, tá? É uma pessoa que tem aí seus contatinhos, gosta muito de flertar, eu vejo muitas mulheres na vida desse homem aqui, dessa pessoa, né? E vai ter uma mudança aqui, Sagitário, tá? Tem uma mudança acontecendo aqui, porque eu vejo que Sagitário, assim. Vocês não estão mais na vibe de aceitar migalhas, tá? Vocês não querem mais esse tipo de relação na vida de vocês, vocês não querem mais aceitar migalhas. Então, eu vejo aqui vocês aqui agindo e movimentando essa energia, sabe? Eu acho que vocês aqui, ó, ou saindo dessa dinâmica, tá? E se abrindo para novas possibilidades aqui, ou vocês tendo realmente uma conversa com essa pessoa, falando assim, olha, eu já percebi qual que é a sua, eu já percebi o que você quer, eu já percebi qual que é a sua vibe, e eu tô fora, tá? Eu tô fora, não é isso que eu quero para minha vida, não é isso que eu quero para minha energia.
Então, assim, se você está aceitando essas migalhas na sua vida, a espiritualidade ela está dizendo aqui, olha, Sagitário, você merece muito mais, tá? Nós temos a carta do carro aqui, tá? A vida está querendo te trazer algo maravilhoso, que olha, que é esse rei de copas aqui, ó. É o que a sua promessa de vida. Só que para você encontrar essa pessoa aqui, você que tem que limpar essas energias da sua vida, tá? O oito de paus aqui vem falando de um, sabe? É como se tivesse em meio ao caos, né? Eu sinto que tem alguns sagitarianos aqui meio que em desequilíbrio até por causa dessa situação, né? De vocês perceberem que novamente vocês estão numa dinâmica onde, sei lá, a pessoa não tá te correspondendo ou não tá te correspondendo da maneira com que você gostaria. Eu vejo vocês aqui não aceitando mais isso, né? Talvez vocês tenham entrado, mas é como se fosse uma prova, sabe? Uma prova da espiritualidade, uma prova realmente de tudo que você aprendeu, se aprendeu mesmo. Então vamos ver se é verdade isso. Aí apareceu essa dinâmica aqui na sua vida. A princípio era algo que era meio que descomprometido, né? Mas que é uma pessoa envolvente, uma pessoa que acabou te atraindo muito aqui, mas é uma pessoa que não tem muito a oferecer, tá? Não tem muito a oferecer. E eu vejo aqui, ó, um rebuliço acontecendo aqui para que você acorde, tá? O universo quer te trazer uma nova direção, um novo caminho na sua vida. Então, se você tá numa dinâmica onde você não tá sendo correspondido, onde você está aceitando migalhas, não é essa dinâmica, essa história, não é, tá? Não é, porque esse rei de copas aqui, ele vem falando de um amor de almas aqui, de um amor de almas, é companheirismo, uma energia que é provedora, que traz segurança para você. Aqui é um sentimento de não só pertencimento, mas de eu encontrei o meu lugar, sabe? Aqui sim eu me sinto valorizada, eu me sinto amada. Vem para transbordar, sabe? Então eu sinto que Sagitário está passando por algumas provas aqui, no sentido de é a virada de chave de uma mudança de padrão na vida de vocês. E é isso que vai trazer a manifestação, tá? Aqui a carta do carro com o três de paus falando o seguinte. É quando você realmente decide na sua vida de que isso eu não aceito mais, o universo começa a se movimentar para manifestar aquilo que realmente é para você, tá? E o novo, olha só, Sagitário, ai que lindo. Olha, Cavaleiro de Copas, tá? É um novo amor e é algo que vem para te trazer uma estabilidade, tá? Não só uma estabilidade financeira, material, mas é alguém que te traz segurança, sabe? É uma energia amorosa aqui, mas de proteção, tá? Eu nutritiva, acolhedora, eu protejo você, eu tô aqui para te servir e para te proteger. Sabe, eu estou por você, por nós. Então, você não vai ter dúvida. Essa pessoa, ela não vai ter dúvida. Sabe? Então, se tem alguém na sua dinâmica ainda que te traz dúvida, sabe aquela relação onde você fala: ah, eu não sei se essa pessoa realmente quer ficar comigo. Porque ao mesmo tempo que ela demonstra, ela se afasta, essa pessoa, ela demonstra quando estamos juntos. Mas não me assume, quando estamos perto de outras pessoas, essa pessoa, opa, não me assume. Nessa dinâmica, Sagitário, você não tem dúvidas. Não tem margem para dúvidas. Tá? Então, assim, aquilo que ainda te traz incerteza é migalhas. É migalhas ainda, tá? Você tá. Não se contenta com pouco, Sagitário. Você não veio para pouco nesse mundo. Olha só. Rainha de espadas e 10 de copas. É exatamente isso, Sagitário.
a sua decisão de não aceitar menos do que você merece vai te trazer o melhor, Sagitário. É um banquete que tem para você. É como se, assim, falar, filha, para de aceitar migalhas. Para de aceitar esse pouco. Porque o que eu tenho para você é um banquete, Sagitário. A espiritualidade, Deus, o universo está falando o seguinte: eu tenho um banquete para você se fartar de amor, sabe? De companheirismo, de abundância, de prosperidade, de amorosidade, de companheirismo. Eu tenho fartura para você, eu tenho um banquete para você. Mas enquanto você estiver aí se contentando com essas migalhas, esse banquete você não vai acessar. Então a Rainha de Espadas, ela vem aqui falando o quê? Decisão, decida. Decida o que você quer para sua vida, Sagitário. Tem algo muito bom aqui chegando na tua energia. E é amor. É amor de verdade. É aquele relacionamento que você tanto quer na sua vida. Com a carta da estrela aqui, é tudo, é um presente de Deus para você, é um presente divino para você. Mas você tem que se achar merecedora desse presente. É você, tá? Então, quando você realmente decidir, eu sinto aqui que você vai passar aqui por alguns turbilhões aqui, vai ter uma situação meio que de caos aí, onde você vai acordar, fala, chega, não recebo mais isso não, não quero mais migalha na minha vida. E aí você vai tomar essa decisão. E aí, a partir dessa decisão, o universo começa a se abrir para você, sabe? É um novo caminho, uma nova possibilidade, coisas novas se manifestando na sua vida, uma dinâmica aqui totalmente diferente do que você já viveu. Então, é um padrão que você está quebrando, tá? Mas ele vem quebrando aos poucos. Mas eu sinto que ainda tem alguma uma coisinha ainda que você ainda não conseguiu soltar. E agora você vai começar a soltar isso, tá? Então, veio uma dinâmica aqui para que você percebesse essa pecinha que ainda estava faltando. Então, não olhe isso como um castigo, como, ah, eu tenho dedo podre, eu não tenho sorte. Não olhe, olhe como um presente de Deus. Essa pessoa foi colocada na minha vida agora para mim realmente entender de uma vez por todas de que eu mereço muito mais, eu mereço o melhor para minha vida. E eu não caibo, eu não caibo mais em lugares aonde só tem farelo, onde só tem resto. Não. Sagitário, Sagitário ainda, gente, pelo amor de Deus. Sagitário não nasceu para isso. Sagitário nasceu para brilhar, para encantar, para amar e para ser amado. Apesar dessa energia de liberdade que Sagitário traz, mas sim, Sagitário quer sim um amor, quer um relacionamento, mas um relacionamento que valha a pena, né? Então, se não vale a pena, não tem por que estar na sua vida, né, Sagitário? Qual que é a mensagem final para Sagitário? Nove de espadas. Sete de copas. E nove de paus. Cavaleiro de espadas. Aqui a mensagem para você da espiritualidade é: saia dessa postura, Sagitário. Saia da postura de que você não merece, tá? Saia dos medos, das inseguranças, porque aqui, ó, o universo tem infinitas possibilidades para você.
Tá? Saia da energia da defensiva, onde você tem que estar sempre se defendendo ou atacando. Saia dessa energia. Tem infinitas possibilidades para você. Tá? Então, talvez você entre numa energia aí onde você vai começar a atrair um monte de gente, tá? Mas quando você sai dessa energia aqui, tá? De medo, de insegurança, de se colocar no lugar de vítima, de que ninguém me ama, ninguém me quer, sai, Sagitário, sai dessa energia. Porque aqui tem um banquete oferecendo para você. Tá? E o Cavaleiro de Espadas vem aqui trazendo esse movimento, essa rapidez aqui para sua vida. Tem mensagem chegando, tem pessoas vindo aqui de encontro a você. Mas entre uma delas, você vai saber que é essa pessoa que realmente vem para ficar. Tá? Tem algumas oportunidades chegando aqui na tua energia, mas eu vejo você assim com uma barreira aqui, meio que talvez por essa dinâmica que você tenha saído ou você esteja vivendo, essa pessoa te colocou num lugar de dor de novo, né? Fez você entrar em contato com essa dor. Mas aqui eles estão falando o seguinte: você entrou em contato com essa dor novamente porque ela não está curada ainda. Mas a partir desse contato, você vai perceber que você vai ser curado. E que tem infinitas possibilidades na sua vida. E novas possibilidades começam a chegar. E aí isso vem de encontro a você. Tá? E vem rápido, tá? Vem rápido. Eu vejo. Tem alguém que vai entrar em contato com você aí, tá? Tem alguém que vai te mandar uma mensagem. Tem alguém que tá sentindo a tua falta aqui, Sagitário. Tem alguém que tá sentindo a sua falta aqui. Mas talvez ainda não seja essa pessoa, tá? Porque aqui eu vejo que é uma pessoa, essa pessoa ela tá sentindo a sua falta, ela vai arrumar um jeito de vir falar com você, mas é uma energia que faz com que você fique sempre no medo, na preocupação, tendo que se defender, sabe? Talvez você tenha se afastado dessa pessoa aqui, né? Que você percebeu que estava aqui só te trazendo migalhas aqui, né? Ela dá, mas ao mesmo tempo ela não assume, né, Sagitário? E aí você fica nessa, né? Vai, daqui a pouco tá se defendendo dessa pessoa, não se entrega totalmente. Ou essa pessoa não se entrega totalmente. Mas tem alguém que vai te procurar aqui nesses dias, tá? Mas eu sinto que é uma energia meio caótica, tá? Meio que ao mesmo tempo que é gostoso, só que quando essa pessoa se afasta, vem tudo de novo, sabe? Toda a insegurança. É como se essa pessoa ela não te trouxesse a estabilidade que você quer para sua vida, que é o que já foi falado aqui, né? Então a mensagem é o seguinte, né? Veja, tem infinitas possibilidades para você. Você escolhe se você quer ficar onde você vai ficar nesse vai e vem, né? Essa pessoa vem, traz algo, é gostoso, só que depois vem toda aquela frustração, vem toda aquela insegurança, vem todo aquele sentimento de novo, de não estar tá se sentindo amada. De ter que se defender com alguma coisa. Nossa, não gostei dessa energia, não, Sagitário. Tá? O universo quer te trazer novas possibilidades aqui. Aceita, tá? Aceita que você não veio nesse mundo pra ficar pegando aí, né? Farelo, migalhas. Tem coisas boas aqui pra você. E é isso, Sagitário. Espero que vocês tenham gostado. Aqui acho que foi mais um direcionamento para que você saiba, né, que você merece o melhor. Sempre. Tchau, tchau.